Oi, eu sou a Juliana. Eu sou o Caleb. Do blog do Vlog Explanador. Hoje a gente vai falar do filme e do livro. Fresh! O livro Trash é do autor Andy Mulligan. Ele foi lançado ano passado pela Kozak Naif. E o filme vai ser lançado agora, dia 9 de outubro. O filme é dirigido pelo inglês, Stephen Daldry. O Stephen Daldry tem no seu currículo As Horas, Billy Elliot. Billy Elliot veio antes das horas, Billy Elliot é legal. O leitor, extremamente alto. Ele tem no currículo grandes obras literárias, na verdade, se pensar, né? Adaptações. E aí no filme ele trouxe um elenco internacional e um elenco nacional. Porque o filme é coproduzido pela O2 Filme, do Fernando Meirelles. E ele utiliza muito, acho que é aquela ideia, eu acho que os garotos que estão no filme não são atores, né? Não. Aquela coisa do que teve no Cidade de Deus, que foi um sucesso. Entre os atores internacionais tem o Martin Sheen, a Rooney Mara, que ficou famosa com sendo a Lisbeth. A Lisbeth, maravilhosa. O Selton Mello e o Wagner Moura. Estava bem apreensiva em relação à adaptação. O Trash Livro, ele tem uma coisa que é muito legal. Muitos narradores que contam a história. Chegou a ser 14 vozes narrando o livro. Exato. Meio que porque aí... mas é isso aí, o gado sabe contar a história melhor. Aí vem o gado e conta. Mas essa parte, quem fez foi o rato. Aí vai o rato. E aí a história vai se encaixando, né? Porque o cara, ele mora e ele fala... Então, o rato não contou isso, mas aconteceu isso daqui. Então, a história vai tomando forma aos poucos, né? Então, são esses três personagens principais. O Rafael, o Gardo e o Rato, que são três amigos. Entre 13 e 14 anos. Exatamente. E eles vivem num lixão. No livro não deixa muito claro onde que é, mas poderia se passar. Em qualquer lugar subdesenvolvido, terceiro mundo. Essa a ideia. Exato. Né, e aí a diferença pro filme é que... É claramente Rio de Janeiro, né? É muito claro. E até a influência mesmo dos outros personagens, né? Bom, mas fora isso, eu acho que o filme conseguiu ser bem... Bem fiel ao livro. É bem fiel ao livro. Óbvio que você muda ou dois detalhes, né? Mas não tem muito jeito. Mas o filme conseguiu captar uma coisa que foi legal, que é a essência do livro, que é a relação entre os três. Exato. É uma relação de amizade que é muito bonita, assim. Exato, é muito forte, muito intensa. E aí você pensa, né, morando num lugar tão desgraçado, uma vida tão sofrida, onde não tem quase nada. E poderiam cada um tirar vantagem do outro. Isso. Né? E existe uma coisa de confiança do uma hora eles falam, né? Você tá comigo, eu tô, então vamos lá, assim, sabe? Bom, então o que acontece? Um belo dia no lixão, o Rafael, ele encontra uma carteira de dinheiro, documentos e tudo mais, tem uma chave. Ele fica meio ligado, guarda a carteira. E vai pra casa dele. Ele compartilha com os amigos dele. Com o Gardo, né? E aí, é muito engraçado que no livro ele fala, né? Tipo, hoje todo mundo vai comer bem lá com a tia dele, ele compra frango e as coisas e tudo mais. Só que a carteira fica com ele. Só que aí ele começa a achar estranho porque a polícia vai atrás dessa carteira. É. Então, o que será que tem de tão importante nessa carteira? Pra polícia chegar, se portar aí no lixão com pessoas que normalmente ela não dá muita atenção. Bom, enfim, então tem toda essa investigação e o delegado começa a meio que desconfiar que os meninos sabem mais do que eles realmente estão falando. Eles dão oferecem uma recompensa pra quem devolver essa carteira, mas não fica muito claro, né? Por que você quer uma carteira? Que diferença vai fazer, né? Tipo, não, nada que vai ter lá, né? Dentro da comunidade lá do lixão, tem um missionário. É um padre, que é um padre, né? Uma igreja. Isso. Ali. Tem uma outra moça também que faz assistência. Né? Que ensina inglês para as crianças, né? Tem toda uma coisa de assistência mesmo. Ele mostra um pouco dessa influência. No filme é o Martin é o padre e a Rooney Mara é essa missionária, né? Mas no filme ela não parece uma missionária. Não sabe. Ela meio parece, de tipo, turista e resolveu ajudar o padre. Parece, sei lá, resolveu ir numa ONG, sei lá. Exato. Bom, então, e aí acaba que eles realmente têm essa carteira e o delegado, que é uma figura bem sinistra. Que aqui no filme é interpretado pelo Selton Mello. Tá sinistrão. Tá realmente sinistrão. O legal é que no filme, o Selton Mello é aquele vilão que não é aquele vilão que não altera a voz. Normalmente ele fala um tom baixo, sabe? Tipo, é aquele que você fala, puta, você quer controlar, vai dar merda. É. O Rafa, quando compartilha com o rato pra esconder a carteira, porque o rato é um menino que eles não confiam tanto, não gostam tanto, e aí, só que daí o rato sabe de onde que é essa chave. Essa chave, exatamente. E aí a história começa mesmo. É um livro juvenil e ao mesmo tempo você
pode, sabe, você tem as suas dúvidas, porque é um livro que tem passagens muito fortes, e o filme tem essas passagens muito fortes. É, né? a gente ficou... Essa é uma preocupação. É, acho que um dos receios da Ju, quando ela viu o livro, quando ela pensou no filme, era porque no livro tem uma cena que é muito forte. E de que forma ia ser colocado? Porque precisava ser colocado. Não dava, dava pra aliviar, mas não dava pra deixar de ter. Que é, a polícia em alguns momentos pegam o Rafael. O Rafael, exatamente. Ainda sem saber muito bem, mas sabe, confiando que tem alguma dele. Coisa, ele tem alguma coisa com essa história, né? E vocês então... conhecem que a polícia não tem o dom, né? Não é muito conhecida como a mais gentil, afável, né? Afável, isso. Principalmente com o pessoal da periferia, né? Exatamente. Assim, então... a gente sabe que, pelo menos aqui em São Paulo, a gente tem as estatísticas aí pra comprovar. Tem essa coisa da amizade, que é muito forte. Tem a questão, né, da polícia, dessa truculência. Ao mesmo tempo, tem a coisa da política. Então o livro tem todas essas esferas, né? Porque a gente vai descobrindo no livro que o cara que era o dono da carteira trabalhava para um deputado que está sendo candidato a prefeito. E aconteceu alguma coisa com esse cara, e aí o mote do livro é esse. Assim, o livro é muito engraçado, porque uma hora aparecem uns códigos até, né? Vira quase uma caça ao tesouro, sabe? É, tipo... justamente, é uma caça ao tesouro mesmo, sabe? Né? E a história é uma delícia, assim. É, pelo menos, a forma como o Andy Mulligan conta a história é muito boa, assim, sabe? Porque ele te deixa intrigado, ao mesmo tempo que ele coloca esses outros elementos que eu já acabei de falar, assim. E meu medo na adaptação, e que eu vi que acabou sendo muito bem executado, óbvio que eles antecipam algumas coisas. É, eles mudam de ordem. E tem uma pegada um pouco mais... Cidade de Deus, assim, às vezes, assim, eu achei... É. Mas esse ritmo fez bem ao filme, eu achei. Concordo. Tem uma coisa meio frenética até em alguns momentos, assim, porque os meninos estão fugindo, a polícia tá no cerco deles e a qualquer momento... Eles precisam descobrir o que tem atrás da chave, o que tem atrás desses códigos. E vai envolvendo tudo, né? Isso vai tomando cada vez maior. É, isso torna uma dimensão gigantesca. É verdade, o ritmo do filme é bom, cara. É. O ritmo do filme é muito bom, assim, sabe? Tipo, é meio... Você fica até meio tenso, assim, porque você fica meio... Tá, chegou muito perto, assim, não é aquela coisa do... Ah, eles têm tempo. Não, eles estão no limite e a polícia tá atrás dele. Tem muito essa coisa do Fernando Meirelles, ele usa atores que não são atores... Misturado com outros, formação. Né? Né? Então os meninos, então tem muita improviso, tem muito... O diálogo entre eles é muito engraçado, eles são meio debochados. É, então você vê que tem essa dinâmica, E que no livro você vê que, meu, realmente tinha essa amizade muito forte e que eles conseguiram traduzir isso pra tela. É natural, né? É natural. É muito legal. Pelo menos em algum momento, assim, eu acreditava que eles eram amigos mesmo e, tipo, achei isso muito legal, assim, foi muito bacana. É muito curioso, assim, só que essa coisa da leitura que a gente falou, são 14 pessoas que narram o rato, em algum momento do livro tem uns recortes de jornal e código. O livro é muito bom, gente, é uma delícia, Sim. Tem algumas críticas. A gente tem uma resenha aqui embaixo. Feita pela Juliana no ano passado ainda. Muito bem dirigido, assim, tem algumas coisas muito boas. No final tem uma mensagem meio... Mas acontece. Sabe, tipo, mas eu entendi por quê, assim. Aquela mensagem, eu acredito na rapa. Exatamente, mas assim, o filme, a gente sai bem empolgado do filme. Tem umas músicas legais na trilha. Não, a trilha é legal. Tem essa música. Poderia ter. Eu acho essa música legal. Não tem? Eu vejo na minha cabeça essa música. A trilha é muito cultura. Mas né? a trilha tem umas coisas muito legais. Tem umas coisas meio anos 90. Assim, acho que vai reconhecer. Eu só quero. Todo mundo já ficou batido. Já saiu. Tem esse ritmo, tem uma trilha bacana. Os atores estão bem. Wagner Moura faz um papel sensacional. Mas o legal pra mim foi o Sotomelo. O Sotomelo foi uma grande revelação. E os meninos, os três meninos, o Gardo, o Rafael e o Rato, são incríveis, assim. E é muito engraçado, porque assim, no livro, o Gardo era meio folgado, que ele é um pouquinho maior que os outros. E o Gardo, tipo, no livro ele é muito folgado, uma hora ele tá passando por um lugar, mó perrengue, e fica, que foi? O quê? E os caras têm que segurar ele, é muito legal. Então, além de ler o livro, assistam o filme, que será dia 9. E contem aqui o que vocês acharam pra gente. É isso. Tchau.